Boa tarde, pessoal. Já vi de tudo no HR 2470. Mas olha só isso, cara. Que situação. Mano, martelete. Complicado, hein? O pessoal que trabalha com martelete, ó, tá de parabéns, porque os bichos é osso, né? Olha só, estourou. Tambor. Agora vamos limpar tudo, ver se foi só isso aí mesmo que atacou, né?